quando é para os pentes. Ah, aí, pô, então, como é que furas aquilo? Com um barbequinho e é, com a... É, uma serra craniana. Ok. Tem uma serra craniana. O que é uma serra craniana? É uma... Uma bola é que leva... No já sei o que é. Um vistozinho de serra. Já sei o que é. No barbequinho. Uhum. Ah. E pá, são grandes as tuas galinhas. Isso é, isso é a raça normal é vermelha? Raça normal vermelha. Só que tem aqui galinhas já de cheiro de costume, que é as que vão matar. Ah, ok. E forte galo, aquele ali. Aquele já tem ali dois galos traçados daquela raça Brahma. Brahma, ok. Aquele já é para andar. E aquelas grandes vermelhas lá atrás também? É, aquele já é traçado desse tamanho. Ah, porque eu acho uma galinha grande que é um disparate. Aquilo é para andar, quem não quer saber daqui. Ok, tens uma branquinha ali? Tem aí duas branquinhas. Então, tens são traçadas das vermelhas. Ok. Eipa, olha o que o comedor está bem feito, filha da mãe. Tem um buraquinho e ainda resta espaço para elas comerem. Ah, exatamente. Tem ali 76 buracos. Dás só ração ou misturas milho com... Dou ração e erva. Espadeira, já percebi. Espadeira, okay. É pão. É como pão, eu. Ah, e o coisa aí de noite, o pelouro. O pelouro também fiz ali. O pelouro, e elas dormem ali. Elas estão sossegando aqui. Eu vou-lhes enquanto à noite chovavam, quer dizer, vem aí. Mas à noite fica tudo isso. Ok, e pá, forte porca! É bom, ai, grande porca! Aquela luzinha para quê? Para aquecer, não sei? Ah, já vi que já tem 15 dias, não precisa. Ok, ai, que lindos, pá! Olha ali, que lindos! Ai, todos os seus que eu vou ainda não aproveitar. Pá, estão limpinhos, poça! É, que eu disse sempre um pouquinho, nas queiras. São limpinhos, poça! Ai, que lindos! Ai, que lindos! Ai que lindos! Olha! Ai que lindos! Olha! 15 dias! É para o leitão! Pinchinha, é bem bonito! Era a filha da mãe! É bem bonito! Com loução! Gente, menos são sempre lindos! Ok! Gosta da água, não é? Mas, é esta faz um esquerdo todo aqui, okay. Ontem na raiz e quando com o sol se é ficamos sempre com a Que engraçado! Que engraçado! Hã? Bateria para não, tem bateria bastante. Se calhar tem mais bateria do que tu, ou não? Está calado tudo, não vais ver essa máquina. Ah, é, homem. Já apanhaste este ano? Eu já apanhei 3 ou 4 vezes, meio vale okay. Mais ou menos. Hoje já tem mais um bocadinho. Sim, isto como é, ela vai caindo no chão, não é, Eduardo? É, mas bom, nível juntou. Opa, bem bonitas. Às vezes malha-se. Epa, estão bem bonitas. Que dizem que é bom ver das calças tenheiro. Como é, o que é verdascar? É malhada, dá com uma cana, com pau no castanho. Há quantos anos é que tens os castanhos? Estão plantados, vai fazer 22 anos. Tu aqui os plantaste? Em dezembro, eu e o meu pai, desde a quanto tempo para uma pessoa começar a apanhar castanhas? A partir do quarto ano é que dizem que começa a produzir, e é verdade. E qual é o sistema de apanha da castanha? É para esta altura? É, para esta altura. Estão atrasadas, um bocadinho atrasadas. O senhor dos biscoitos disse-me também a mesma coisa. Estão atrasadas. Tens a castanha viena? A castanha viena. Ela cai no chão? Exatamente. O ouriço seca? Sim, o ouriço seca, ela vai caindo e vou juntando, quando está aberto, quando estão fechados, a gente, claro, abre, mas geralmente, não costumo malhar, quem, às vezes uns toques. Exatamente. Mas geralmente é o que vai caindo e vou juntando. Como é que se abre o ouriço, mesmo com a mão? É, com os pezinhos, e vou ver se te arranjo aqui algo. Ah, ok. Gente ver. É porque a gente sabe como é os puiques. Às vezes eu meto as mãos no ouriço e levo as minhas pedras. Ok. Aí depois está aberto. Ah, olha ali, aquilo também está. Ora, por exemplo, este pequenininho. Este é pequenininho e este ainda se quer junto isto. Isto é para exatamente, ok. E faço assim. Pronto. Ah, já está fora, ok. Epá, que engraçado. Ok. Então meto a mão e tiro. Exatamente. Mas, geralmente faço isto. Aquela pequenina, aquela para... Nem mais. Quanto é que tu tiras aqui por ano, a nível quilos, Eduardo? Epá, conforme o ano, já cheguei até a 300 quilos. 300 e tal, 200 e tal, tens anos de menos. Muito menos, porque aqueles anos que há menos já se sabe como é. Qual é a manutenção do castanheiro durante o ano? A manutenção que eu faço neles é pó dos galhos secos, aqueles mamões, que eles dizem que é mamões, ou netos, que dá nos lares, também corto isto tudo, mas principalmente os galhos secos. Este ano tive um trabalho diferente, que é o cancro que dá no castanheiro, que é isto que tu estás aqui a ver. Podes ir lá, não há problema. Que é isto que está aqui. Ah, fica preto. Isto é o cancro, não, isto é um produto que eu dei. Ah, é? Ah, está bem. Esta casca, isto estava tudo a descascar, tipo assim, enrolada, mas caía. Te lascava e tive que rapá-los todos, mas meu filho, que ele é que me ajuda muito nisso. Exatamente. Rapámos tudo e depois dei flito couto.
Ah, isso é o que é? Que é para fazer... Exato, que é para... Estás a ver, está tipo aqui a sarar. Tá, ok. Sarou aqui já. Ah, que engraçado. A casca já não vai. Isto dizem que é o cancro que depois tem. Ah, nunca tinha ouvido isto. Mas dei nisso tudo, e não veio aqui quase 3 dias mais meu filho, na roda disso a fazer isso tudo. Ok. Eu descasquei só até onde pude, claro. Esta zona, o Eduardo mora aqui ao pé do parque do Luís Miguel, aqui no Posto de Sonte. Esta zona de Posto de Sonte é boa para castanhas? É pá, pelo menos não me queixo. Acho que é muito boa, é perto da terra cheia, muito boas, minhas castanhas são, como tu estás a ver, uma maravilha. Uhum, gradas, é são gradas. Ouro, é verdade. São gradas bonitas. Este ano estão mais gradas ainda, que eu costumo sempre juntar muitas pequeninas, quando caem as primeiras, deitar as porquinhas e tal. Este ano foi um punhadinho que eu juntei, agora lá está a cair grada de noite. O castanho vai ser melhor qualidade. Depois de cair a castanha toda, como é que fica? Fica sem a folha ou tem sempre folha? Castanha? Não, seca, as folhas vão-se embora. Cai tudo. As folhas caem tudo. E depois tem uma coisa que eu faço, que é um velhote que já lá está também, que caçava comigo desde o liceu, que me ensinou. Junta-se os ouriços, as folhas todas, para debaixo dos castanheiros. Debaixo dos castanheiros e a seguir dou-lhe fogo. Ah, para queimar. Que é mesmo debaixo dos castanheiros, para matar o bicho. Ah, o bicho que tem no castanheiro, na castanha, aquele fumo, sei que é. Faz isso todos os anos, já separei ali uns montinhos para fora, agora só para separar, para juntar, para estar sempre limpinho. Quando chegar mais para a frente, está quase acabado de cair, deixo ficar, faço uns montes, aí à volta dos castanheiros todos e fogo para cima. Mata o bicho, e provavelmente, isso agora eu a dizer faz o estrume, a cinza pode servir até de estrume para a cinza, comer, mas... Certo, mas eu deixo ficar para aí, depois acaba de desaparecer, os montinhos pequenos que eu faço, para não ser muito, à volta disso tudo, e dizem que é bom, e eu tenho visto que a minha castanha praticamente bicho. Ok. Não vejo. Os teus castanheiros vêm de onde? Quando tu os plantaste há 20 anos? Os castanheiros comprei o Sr. Fernando dos Pescados. Engraçado. O Sr. Fernando, não é para mim, mas uma excelente pessoa, okay, uma sério. Comprei-lhe 17 pés já enxertados. Ok. Vai fazer 22 anos em dezembro. Sr. Fernando. Exatamente, Sr. Fernando. Exatamente. Para mim é uma excelente pessoa, 5 estrelas. Ok. Ele disse-me que isto é castanha viana, enxertada, podes levar a confiança que isto... É 100%. É 100%. E assim foi. Não me falhou um pé, plantei 17 pés, não falhou nenhum. Que engraçado. Depois tive aí um que secou, outro partiu um galho e eu acabei por petreá-los. Exatamente. E foi aqui um outro que num acidente aqui, quando fiz o meu alpente, teve uma máquina de coa aí, teve que andar, mas de resto foram plantados em inverno e o meu pai, meu primo, com a sua avocado, veio abrir as covas e meti-lhe estrume das fossas, depois meti terra por cima e castanhas para cima. Exato. E não me falhou um pé que seja. O que é que te leva a gostar deste tipo de cultura, Eduardo? Sempre tive isso toda a vida. Aliás, meus pais, meus avós, que era ali, olha, na casa do meu vizinho, ali de Paulo Jorge, ali era tudo castanheiros. Ah. E sempre fui, andei nisso, gosto disso, gosto dos castanheiros, juntar castanhas e pronto. Sempre tive isso toda a vida, já vem de família. Tens ali os teus porquinhos para ter consumo e as galinhas. Tens os porquinhos, tens as galinhas. Exatamente. Exatamente. Muito trabalho logo de manhã a tratar disto tudo? Trata-se fácil. Trata-se fácil por gosto, não é? Trata-se fácil. E também te ajudo, me fico, porque se não fosse ele também ainda tem. Ele não tinha metade disso, que a verdade é essa. Ele gosta dele? Ele já de hoje, disparate. É como eu, não preciso ver nada do que está feito, porque está feito como se fosse eu. Igual, da mesma maneira. Tens ali quantos leitões de 15 dias? Que a gente aquela tem 14. 14. Aquilo agora vão sendo criados devagarinho, não é? É, até os dois meses, depois dos dois meses. Exatamente, deixa rolar. Deixa rolar o barco, como se costuma dizer. Muita gente tem que procurar para as castanhas este ano? Já tem algumas procuras, já. É? Já. E também sou sincero, e dou mais do que aquilo que... Estou a perceber. Exatamente. Pronto, talvez vizinhos e amigos vendem aí um terço, o resto é para dar aos amigos. Os amigos, família e vamos embora. Sempre gosto. Em cada ano que passa, tu tens, pronto, como é que eu ia dizer, preocupação, aperfeiçoar e não digo, mas pelo menos inovar em alguns tratamentos no costanheiro ou basicamente todos os anos o tratamento é sempre o mesmo? Praticamente o mesmo, não faço grandes tratamentos, tive uma vez que sulfatei os costanheiros, mas não, foi uma vez só, eu gosto de ter isso assim, dou caldo nos troncos, que dizem que é bom por causa das formigas, isso aqui e é um desinfetante. Exatamente. Quanto ao resto, é como disse, é para dar os galhos secos, aqueles netos verdes que só puxam para o castanheiro e não dão nada. E pronto, é quem a manutenção. Quem é que ensinou a podar o castanheiro? Foi um velhote que caçava mais eu, que sei com ele 35 anos, que era aqui de Posto Santo, mais conhecido, é Francisco Brasil, mais conhecido para a velha, a velhinha. Ah, ok. E ele é que me ensinou, que ele sabia podar muito bem árvores, e isso, aquilo, e todos os anos ele vinha podar os castanheiros ali na banda do meu vizinho. Sim, senhor. E eu aprendi foi com ele, a podar árvores e fazer uns. Não sou profissional, nem nada. Mas... qual é o ramo que é útil e o ramo que não é útil ao castanheiro? Sim, perfeitamente. A gente nota-se logo aquele que está mais amarelado, mais doente, vê-se que tem uma doença, ou quando está meio seco,
fora, tem que estrear, não vale a pena deixar ficar, porque aquilo é desastre. Exatamente. Dá bem para diferenciar. Pensas ampliar isto ou o que tem a suficiente, Eduardo? O que tem está e é para estar. Não, nada de ampliações. Há pouco estavas-me aqui a dizer que passas horas aqui, não é, Eduardo? Às vezes passo, sinto-me até às vezes ali na minha cadeira, no barracão, a olhar para isto. E a olhar para os animais, gosto disso. Adoro os animais, sempre adorei, e isto aqui consola. A galinha, tens basicamente vermelhas. É. Pensas um dia mudar ou a galinha vermelha para ti é o essencial? Não. Para pôr ovos e para dar rendimento tem que ser galinha vermelha. Uhum. As outras raças, algumas põem mais ou menos bem, mas mais vermelhas não existe. Não há muitas. Não. A alimentação da galinha, ração ou misturas milho? Não, ração, despadeira, pão. Uhum. Eu que meto elas. Às vezes soltas aqui, estão para cá a solta durante o dia. Ok. À noite elas entram sozinhas, vão ficar lá na sua casinha sozinhas para lá no colo. Okay. Ficam sozinhas. Entram e saem sozinhas. Já é uma galinha. São bem adequadas. Elas, quando é à noite, elas têm que se implorar, elas já sabem onde é o seu lugar, não sequer precisa, porque vão ficar aberto. Elas estão aqui durante dias, gravatam, comem erva e. À noitinha, quando começa a escurecer, já está tudo lá dentro. Dá-lhe, que engraçado. Não chatei nada. Com esta pandemia, o que é que a gente espera tudo de São Martinho? Tentar comemorar da melhor forma. Castanhos, eu ia dizer, como costumo dar todos os anos aos meus amigos e família. Uhum. Epá, e se há alguma para fazer alguns trocos, que é verdade, é esse que é para trovar. Começamos a entrar aos poucos no nosso ritmo normal, apesar do que se vai passando em alguns pontos dos Açores e lá fora. Eduardo, achas que a gente já, pronto, começamos a estar um pouco preparados para isso? Sim. Assim, aqui eu acho que a coisa está mais ou menos. Uhum. Acho que mesmo assim estamos bem. Uhum. Para aquilo que a gente vê lá fora. Exatamente. Acho que estamos num continho só por enquanto. É verdade. Mas isto é que preocupa. A gente todos os dias abre a televisão, vê cada vez mais. Enquanto não chegar cá há tanto assim que seja muito, é pá, acho que estamos bem. Enquanto não se propagar muito. Portanto, dentro do possível do controle, sim, tem sido mais ou menos bom na região. Eu acho que sim, isto. Acho que está bom, espero que não se expanda. Se expandia, que é uma porcaria. Nem mais. Vamos apanhar aqui um bocadinho mais dos castanheiros. Sim, sim. O castanheiro, quantos metros de altura pode atingir, mais ou menos? Pá, isto agora fizeste uma pergunta bem difícil. Mas atinge muitos metros. Aqueles que estavam ali no meio vizinho e tinha ali castanheiros com mais de 20 metros de altura. Eita, os castanheiros antigos, mas também eram castanheiros com mais de 100 anos. E já estou a perceber. Estes têm 22, mas. Ok. Um castanheiro tem prazo de vida ou não? Pois, prazo de vida, só se eu ficar doente. Ok. Para aquilo que eu sei. Exatamente. Só se eu ficar doente é que se corta fora. É que vai embora. Ainda tens muitos ouriços aqui para abrir. Tens, agora começou a cair. Sim, agora talvez tenha juntos, talvez para aí com hoje, que vou juntar hoje uns 30, 40 quilos. 30, 40. Tiras castanhas até quando? Epá, estes salos que me estão atrasadas agora, se calhar vai chegar até o final de novembro. Novembro. Provavelmente deve chegar. Quando é no tempo certo, meados de novembro? Sim, meados de novembro, já parou. Basicamente quando chega São Martinho, quando chega a altura de São Martinho, praticamente já não tem castanhas, já tem poucas ou nenhumas. Sim, senhor. Agora vamos a ver como está atrasado este ano, se calhar vai prolongar mais um pouco. Acho que sim. Oi, Eduardo, um grande abraço, muito obrigado por este bocadinho que costumo dizer, e até uma próxima, se quiser, e castanha para a frente. Ok, vamos aí. Um grande abraço. Obrigado. Ei, que lindo. Epá, o Maurício chega a ter três castanhas. Ei, que lindo.